Quando nós falamos, rapidamente, uma pequena revisão do nosso material que nós vimos de mudança de fase, relacionado aos chamados processos, endo de classificação de processos endotérmicos e exotérmicos. Nós estudamos anteriormente essas mudanças de fase relativas ao estado sólido para líquido e, finalmente, o estado gasoso. Essas transformações, elas envolvem você fornecer energia ao sistema, por exemplo, quando você pega uma panela aqui e enche ela com, um exemplo bem simples, claro, né, você enche ela aqui com água, como é que você faz para aquecer essa água? Em resumo, você coloca aqui um fogareiro aqui embaixo e você fornece calor ao sistema, então você tem, se tiver blocos de gelo, o que que vai acontecer? Ele vai derreter, se transformar em líquido, e líquido se você continuar aquecendo se transforma em gás, ele evapora se transforma em gás. Então, essas transformações do estado sólido para o estado líquido, do estado líquido para o estado gasoso, elas significam necessariamente esse tipo de transformação que nós chamamos de transformação endotérmica. Então, quando nós falamos desse jeito. É só um minuto, Daniel, já fala contigo também. Tá Líquido estado gasoso, né? Então, quando nós fazemos dessa forma, o contrário, quando você passa agora para o gasoso, do líquido, do líquido para o sólido, você tem um processo em que você tem que liberar esse calor, liberar essa energia molecular. Lembre-se que no estado gasoso você tem uma quantidade enorme de agitação molecular, extremamente agitadas das moléculas, que você vai perdendo esse calor, ela se transforma em líquido e perde mais ainda dentro da geladeira, ela se transforma em sólido. Então, esse processo é o chamado processo exotérmico. Então, significa que, quando, por exemplo, quando temos uma reação química desse tipo aqui, a água no estado sólido se transforma em água no estado líquido. Essa reação química é uma reação química endotérmica ou exotérmica? Isso aqui é passagem, nós estamos falando aqui passagem de estado sólido para o estado líquido. Então, esse é o processo endotérmico. E o contrário, se nós tiver por exemplo, água. No estado gasoso, transformando-se em água no estado sólido, que é sublimação, esse daqui da água, né? Então, que processo é esse? Isso aqui é a mudança, você está perdendo calor, você tem muito calor aqui, você está perdendo calor, que é o grau de agitação molecular, isso é o processo exotérmico. Você estudou no segundo ano, você deve lembrar, que a variação de etopia, variação de etopia, que é a variação de energia, quando ela é menor do que zero, significa processo exotérmico. E essa variação de topia, quando é processo a variação positiva significa que ele está absorvendo calor, processo endotérmico. Pelo menos nesse ponto que você vai precisar. Tá bem? Vou passar um, um complemento para você. Obrigado. Como é que você está, meu querido Daniel?